Pessoal, mais uma dica de mecânica, Thiago Mecânica. Vamos falar dessa Ranger 2.2, né? Esse carro chegou pra gente na oficina com barulho aqui na suspensão desse lado. As peças, uma barulheira que estava. O cara tava andando ali, tava. Olha o barulho que tá fazendo. Ó, esse barulho, ó. Nada mais é do que essa biletinha aqui, ó. Ela folga, ó. Deixa eu pegar o barulho dela. Ela fica batendo, ó. Esse no calçamento, sai de chão, o cara andando, ó. Só isso, eu já examinei o resto aqui sim. Aqui os pivôs de cima tá certinho, bucho de bandeja lá, as molas, coxinha, tudo certinho. Aqui não apareceu folga nenhuma aqui no terminal de direção. Nas buchas aqui da barra também, aqui da barra estabilizadora, né? Nessa mesma barra aqui, ó. Ela vem aqui que ela pega nessa bieleta aqui, ó. Olha o barulho, velho, que ela... E aqui as buchas da bandeja também, aqui tá tranquilo, não tem folga, não tem nada. As coifinhas certinhas, tudo aí, ó. Mas era só essas buchas essas bieletas, né? Vamos substituir as duas aí, que as duas estão folgadas, tudo aí. Vamos tá resolvendo o barulho do carro aí. Deu bom então? Quanto é isso aí? Até mais.